Adeus, ano velho, feliz ano novo, que tudo se realize no ano que vai nascer. Muito dinheiro no bolso, saúde para dar e vender. Para o solteiro, sorte no amor, nenhuma esperança perdida. Para os casados, nenhuma briga, paz e sossego na vida. Adeus, ano velho, feliz ano novo. Que tudo se realize no ano que vai nascer. Muito dinheiro no bolso, saúde para dar e vender. Para o solteiro, sorte no amor, nenhuma esperança perdida. Para os casados, nenhuma briga, paz e sossego na vida. Adeus, ano velho. Meus irmãos, minhas irmãs, vamos agradecer a Deus tudo que nos ocorreu durante os dias deste ano 2014. Agradecer a Deus a água que bebemos, agradecer a Deus o ar que respiramos, agradecer a Deus o fruto da terra que nos alimenta o corpo. Agradecer a Deus, meus irmãos, minhas irmãs, pelos pais que nos deram a vida. Agradecer a Deus por todos os momentos que estiveram no dia a dia neste corrente ano 2014. Acreditem, meus irmãos, acreditem, minhas irmãs, que só Deus é a salvação. E é em Jesus Cristo que nós vamos encontrar o verdadeiro caminho. Vamos dizer um adeus ao ano velho, dizendo um adeus à feitiçaria, ao bruxedo e a tudo aquilo que não provenha de Deus. Vamos dizer um adeus. Um basta a Satanás. Mas vamos agregar em Deus, em Jesus, o único caminho. Meus irmãos, minhas irmãs, eu, como vocês sabem, estou todos os dias em oração por todos vós. Eu estou todos os dias em oração por todos vós, pedindo a Deus que vos dê inteligência, sabedoria, que vos dê a paz, que vocês possam renovar a vossa amizade com todos aqueles que são os vossos familiares, também vossos colegas. Eu vos desejo um feliz ano novo, mas de verdade, do fundo da minha alma, eu vos desejo a todos vós um feliz ano novo. Estou empenhado, meus irmãos, minhas irmãs, aqueles que me guiam, aqueles que guiam os meus passos, os meus pensamentos, o Espírito Santo de Deus, que coloca estas palavras em minha boca,
para que todos vocês encontrem a vossa verdadeira felicidade no decorrer de 2015. Mas não se esqueçam, a felicidade, ela está dentro de vós. A felicidade é uma luz que está dentro de vós. Está dentro de vós a receita do amor. Está dentro de vós a receita de uma grande conquista para podermos estar em paz. Está dentro de vós a luz que vos poderá levar a Jesus, mas precisais acreditar, aceitar como o verdadeiro caminho, Jesus. E eu vos deixo, meus irmãos, neste instante com Jesus Cristo. Eu vos deixo neste instante com todos estes mentores espirituais enviados à Terra para nos ajudar, nos auxiliar, que estejam com todos vocês. Vamos dizer feliz, feliz Ano Novo. Eu vos desejo a paz. E disse Jesus: Eu sou a paz. Eu vos dou a paz. Eu vos deixo a paz. E eu vos digo: permanecei na paz de Cristo. Amém.